Tudo bem? Hoje vamos continuar com os Maias, mas peço que não se esqueçam de me curtir, divulgar o máximo que vocês puderem esse canal para ele ir para frente. Vamos continuar então? Acredito eu que um tanto de gente deve estar se perguntando, mas por que ela não falou de Chichen Itza? É chegada a hora. Na verdade, Chichen Itza é uma cidade que tem o seu ponto alto no terceiro período da história maia. Vocês lembram quando eu falei lá no início que a gente tem um período pré-clássico, um período clássico e um pós-clássico? Chichen Itza, no seu auge, está situado ali no período pós-clássico, depois daquele colapso que aconteceu na civilização maia. Então, vamos falar de Chichen Itza agora? O sítio arqueológico de Chichen Itza está localizado no município de Tinum, estado de Yucatán, nordeste de Yucatán, México. A história inicial do local ainda não está clara, mas foi garantido que o assentamento foi no período clássico, entre 250 e 900 depois de Cristo. O fato é que ela consistia em uma cidade ou um centro cerimonial que passou por vários períodos construtivos e influência dos diferentes povos que a ocuparam e a impulsionaram desde sua fundação. Foi uma mistureba danada. Tanto de gente passou por ali. Os edifícios principais que permanecem lá correspondem ao período chamado pós-clássico, que é mais ou menos de 900 a 1521, quando os espanhóis chegaram, tá? Então o que a gente vê lá é o que eu falei, tá mais pro período pós-clássico, tá? Por isso que eu deixei para o final. Outra coisa é o estudo do sítio arqueológico de Chichen Itza é muito complexo porque, como tem essa mistureba de pessoas, de povos que passaram por lá, de governantes, blá, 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 é complicado falar de tudo. Eu ficaria aqui até o final do ano falando de Chichen Itza. Então, eu resolvi mais uma vez pontuar no que eu acho que é mais dito mesmo, mais estudado. Quem sabe uma hora a gente não aprofunda mais ainda nisso, né? É uma área enorme, composta por várias estruturas, como a pirâmide de Kukulcã, a mais badalada, o Templo dos Mil Guerreiros, a quadra de bola e muitos mais. É verdadeiramente uma coleção de ótima arquitetura. A pirâmide de Kukulcã foi provavelmente o último templo maia. Vamos falar então dela? Pirâmide ou Templo de Kukulcã. Ela tem 30 metros de altura, se a gente contar com o templo. Se for sem o templo, são 24 metros de altura e uma base de 55,3 metros. O templo atual foi construído no século XII depois de Cristo. Seu desenho tem uma forma geométrica piramidal, conta com nove níveis ou patamares, quatro fachadas principais, cada uma com uma escadaria central, e um patamar superior terminado por um templo, à la arquitetura maia já conhecida por nós, né? Essa construção cultuava o deus Kukulcã, na língua maia, serpente emplumada. Ou a serpente aí de novo. Cada uma de suas faces alinham-se com um dos pontos cardeais, e os 52 painéis esculpidos nas paredes referem-se aos 52 anos do ciclo de destruição e reconstrução do mundo, de acordo com os maias. Em comparação com a pirâmide de Quéops no Egito, ou mesmo com a pirâmide do Sol, que
aquela de Teotihuacan, as dimensões da pirâmide de Kukulcan são pequenas, mas ela sobressai por suas características arquitetônicas, calendáricas e astronômicas. Na base das balaustradas da escada do Nordeste estão esculpidas as cabeças de uma serpente. E é interessante porque durante a primavera e o equinócio de outono, os raios solares criam uma sombra na pirâmide de Kukulcan que dá a aparência de uma serpente deslizando pela escada. Dizem que esse é um momento, um evento super esperado pelos turistas, que muita gente vai para lá para ver isso acontecer. E muita gente fala que não tem nada a ver, que isso é por acaso, que estão inventando, se tem ou não tem, não me interessa, eu só sei que eu acho muito legal, né? Gosto. Prefiro acreditar que sim. Os pesquisadores acreditavam que essa pirâmide tinha sido construída sobre uma pirâmide menor. E aí, a fim de confirmar essa hipótese, em 1931 eles começaram uma escavação. Passaram-se anos, em 1935, eles encontraram lá dentro uma figura de Shakmol. Shakmol é o termo usado para se referir a uma forma particular de escultura pré-colombiana mesoamericana que descreve uma figura reclinada com a cabeça virada em 90 graus a partir da frente. Então, a figura está reclinada com a cabeça a partir daqui virada em 90 graus e apoiada sobre os cotovelos. Então, ela apoiada nos cotovelos, reclinada, com a cabeça virada em 90 graus e suportando sobre o estômago uma tigela ou disco. Essas figuras possivelmente simbolizavam guerreiros mortos levando oferendas aos deuses. Esse local onde descobriram essa figura foi batizado de Sala de Oferendas ou Câmara Norte. A poucos metros dali, uma segunda câmara, que foi batizada com o nome de Câmara Sacrificial, foi encontrada uma onça pintada, jaguar, velho amigo, já conhecido, né, dessa cultura, tanto de onça pintada ou jaguar que temos por aí. Essa onça pintada era vermelha, com 74 incrustações de jade espalhadas pelo corpo, simulando as pintas mesmo, né, da onça pintada. Os olhos são meias luas, também de jade, e as presas e dentes feitas em sílex pintados de branco. Sílex, aquela pedra pré-histórica muito dura e por isso usada em pontas de flechas e de lanças. Pois é, essa pedra. Nas costas havia um disco turquesa que aparentemente servia para queimar incenso. Depois desse estudo feito essa época, a conclusão é que ali havia uma pirâmide realmente menor que teria 33 metros de largura e 17 metros de altura. E essa pirâmide menor ficou conhecida com o nome de subestrutura. Em Chichen Itza também existe uma quadra de bola e eu me refiro a ela porque ela foi considerada a mais bem preservada e a maior quadra de bola dessa civilização maia. Mas tem um fato bem interessante para falar dela, uma curiosidade. Muitos locais em Chichen Itza são conhecidos por seus sons incomuns. Um exemplo disso é: se você bater uma palma de uma das extremidades da quadra de bola, ela produzirá 9 ecos no meio da quadra. Além disso, um aplauso na frente da pirâmide de Kukulcan cria um eco que se assemelha ao chilro
de uma serpente. Que ele... da serpente. É intencional? Eles tinham algum controle sobre isso? Não sei. Nunca vamos saber. Mas que é legal. É. Eu tenho uma coisa para falar sobre essa questão. Se é verdade, se é mentira, se eu acredito, se não. Para quê? O importante, gente, é estudar, é pesquisar, é ter olhar sensível. Pode ter sido, né? Mas pode não ter sido também. E os estudos continuam e muita coisa ainda está sendo descoberta. Mas para que também ficar duvidando de tudo? Eu gosto de fazer associações. Então, eu ligo os fatos. Em algumas coisas eu acredito, outras não. Mas o importante é o conhecimento, o importante é a busca, o importante é o olhar aberto, que quer conhecer, que quer pesquisar, que quer entender. Cada um tira sua conclusão, mas você tem ali elementos para construir uma opinião. E a arte é muito bacana nesse sentido. É o que eu falei para vocês da estética maia, o que, que ela me passa. É minha opinião, é o meu olhar, mas o meu olhar é um olhar curioso e experiente. Então eu já me dou, assim, uma licença artística para tirar algumas conclusões, mas mesmo assim, quem sou eu, né? Sou uma curiosa eterna, amante da arte. Hello! Cheguei! Vim fazer o quê? A propaganda. Gente, olha o link na descrição, meu curso de arte moderna. Sensacional, imperdível, feito em módulos, super gostoso, caprichado. E arte moderna, gente, desafia. E eu sei te fazer entender. Vai lá, confere. Gente, hoje nós finalizamos a arte maia. Na verdade, eu não falei sobre tudo, como eu disse a vocês, é um assunto muito extenso, mas eu tentei pontuar em coisas que são importantes, não que as outras não sejam, mas eu tive que escolher, tá bom? Ainda temos mais arte pré-colombiana, ok? Terminamos só a maia pré-colombiana, a gente continua. Vejo vocês na próxima aula. Beijo, obrigada, tchau!